Oi, gente, tudo bem? Tudo bom? Beleza? Tudo bem? Acabou a palestra que estava tendo aqui e agora vai rolar um show de stand-up aqui. Vocês estão sabendo disso ou não? Não vai embora não, moço. Não vai ficar quase ninguém. Volta. Ai, acabou. Tudo bem, gente? Beleza? Vai rolar um show de stand-up aqui hoje, entre um evento, uma palestra e outra. E eu queria saber de vocês aqui, quem gosta de stand-up comedy, quem já assistiu stand-up comedy, quem sabe o que é stand-up comedy? Levanta a mão, quem sabe o que é. Já assistiu? Qual que é seu nome? Newton, tudo bom, Newton? Vamos dar um bom dia pro Newton para esquentar isso aqui? Newton, o nome dele, para ele ficar com vergonhinha, vamos? Oi, Newton, vamos? Oi, Newton! Esse é o espírito, obrigado. Ah, obrigado pela água, tudo bem? Já tem bastante água aqui no palco já. Ó, o que vai acontecer aqui? Já contar piadas para vocês, para tentar alegrar essa manhã, porque é um horário muito bom para contar piada, 10h30 da manhã, é maravilhoso para isso, né? Newton, a gente vai contar piadas para vocês, e a gente vai pedir muito para vocês darem risada se a piada for boa. E se a piada não for boa, ri por dó, porque tá só vocês aqui, ó, tem mais espaço do que gente aqui, entendeu? Tá, galera, Chico Xavier aqui, ó, em peso, obrigado pela presença. Eu tô enxergando vocês, eu não sei, mas... Eu posso contar com vocês? Posso contar com vocês? Posso? Posso, Newton? Gostei de você. E outra coisa, se vocês gostarem muito da piada, aplauda a piada, porque é bom pra gente, porque a gente está aqui fazendo piada para pouca gente, é difícil isso. Newton, puxa uma palma para mim, Newton, por favor. Isso. Qualquer pessoa que puxar a palma, vá junto. Tudo bom, amiga? Gostei do seu sorriso. Obrigado que você está aqui e não foi embora que nem as outras pessoas. Ó, deixa eu começar me apresentando. O meu nome é Diego Menassi. Alguém já me assistiu em algum lugar? Uma pessoa. Obrigado. Dividi apartamento com ele, por isso que ele me conhece. Ó... uma outra coisa, todo mundo que está aqui, pô, Campus Party é um evento muito legal, eu gosto muito de tecnologia, e eu acho que tem muita coisa a ver com tecnologia, que acho que todo nerd que nem eu gosta, que é herói. Quem gosta de filme de herói aqui, levanta a mão. Quem gosta de filme de herói? Ah, agora estamos se entendendo, hein? Cara, eu adoro filme de herói, eu adoro filme de herói. E eu estava tendo uma conversa com um amigo meu uma vez, sabe aquela conversa que não vai dar lugar nenhum, que ninguém nunca vai... Não vai dar em nada essa conversa, que a gente começou a ter uma conversa assim, ó. Ô, brother, se você pudesse escolher ser um super-herói, quem você escolheria? Quem você escolheria, Newton, se pudesse ser um super-herói? Quem? Super-homem? Apelão você, hein? Eu já sou mais humildezinho. Eu falei pra ele assim, cara, eu escolheria ser o Flash, porque, pô, o Flash é rápido, ele corre, não tem esse negócio de se atrasar, não tem trânsito na Marginal Tietê, não tem nada, é maravilhoso ser o Flash. Aí ele virou para mim e falou assim, cara, mas já parou para pensar quanto de sola de sapato o Flash gasta correndo no mês? E uma pessoa que fala isso quando você escolhe um super-herói, é o mesmo tipo de pessoa que ganha na Mega Sena e fala assim, eu não vou comprar uma mansão não, dá muito trabalho para limpar. É o mesmo tipo de pessoa que faz isso. Não é verdade? Porque, cara, eu queria muito ser o Flash, só que eu acho que o Flash, ele dá uns vacilos. Você gosta do Flash, Newton? Mais ou menos. Por quê, mais ou menos? Eu acho que ele dá uns vacilos, Newton. Eu acho que o Flash dá uns vacilos, tá ligado? Porque o Flash, em pé, e o Barry Allen, que é a identidade secreta dele, em pé, é a mesma pessoa, tá ligado? Não tem um disfarce. Qualquer pessoa que olhar a boca do Flash, vai ver que ele, com a máscara, ele é o Flash, tá ligado? Por isso que se eu fosse o Flash, eu ia escolher uma identidade secreta muito foda, assim, muito foda. Eu ia ser um cadeirante, porque ninguém ia desconfiar de mim em momento nenhum. Momento nenhum, porque eu ia passar batido, tá ligado? E aí as pessoas ficam assim, tá bom, cara, escolhe outro super-herói. Aí eu falei assim, posso escolher outro super-herói? Pode. Eu falei, então eu escolheria ser o Homem de Ferro, porque eu acho legal a armadura dele, tecnológica, é muito louco você chegar num lugar, sabe, com aquela armadura, e todo mundo fica olhando, nossa, uma armadura. E sabe o que ele falou pra mim, esse amigo meu? Ele falou assim, cara... Se o IPVA de um Celta já é caro, imagina quanto que é o IPVA de uma armadura. Eu falei, claro. E ele falou, imagina o seguro de uma armadura. Eu falei, claro. Eu vou fazer seguro de uma armadura porque eu vou parar minha armadura em qualquer lugar na rua, né? Até porque se eu parar minha armadura na rua em São Paulo, com certeza um flanelinha vai arriscar, porque eu não vou pagar um flanelinha por uma armadura cheia de arma, tá ligado? Uma outra coisa que eu tava vendo, quem tá na hype de um filme chamado Shazam, que vai estrear?
quem tá na hype desse filme? Cara, eu tô muito na hype desse filme. Eu tô mais na hype desse filme do que o filme dos Vingadores, de coração mesmo. Porque eu acho muito louco o Shazam. O que, que é o Shazam? É um moleque que ele grita, Shazam! Cai um raio no peito dele e ele vira um super-herói incrível. E se fosse no Brasil o Shazam? Porque a gente tem um moleque, a gente tinha um moleque aqui no Brasil que gritava pra caramba, só que ele não gritava Shazam, ele ficava gritando PlayStation, PlayStation, Play. Esse era o nosso Shazam brasileiro. Só que o Shazam, quando ele cai o raio no peito dele, ele vira um adulto, cara, ele fica um cara muito mal vestido, com um raio no peito. O cara é meio mal vestido, tá ligado? Se fosse no Brasil, acho que o Shazam seria o Supla, porque também é mal vestido igual, tá ligado? E uma outra coisa que eu queria falar, alguém assistiu aqui Mulher Maravilha, Aquaman, vocês assistiram esses filmes? Alguém assistiu? Pô, eu sou casado, eu tô casado há 6 anos. E sabe, tem alguém casado aqui hoje? Levanta a mão, casado, legal. Brother, sabe quando você está na cama com a sua mulher e ela puxa um assunto com você, mas não para saber a sua opinião, mas para usar o que você falar, para te fuder lá na frente, sabe? Ela chegou para mim um dia na cama, ela fez assim, amor, se você pudesse escolher uma pessoa fora do casamento para você sair, e eu não considerar traição, mas tinha que ser uma pessoa muito foda, uma pessoa famosa, uma pessoa linda, uma pessoa inacessível, que você nunca vai conhecer na sua vida, quem você escolheria? Na hora que ela falou isso, me deu uma tela azul de Windows, sabe? Pam! Eu falei, sério isso, amor? Agora, essa hora, sério? Ela falou assim, vamos lá, vamos se divertir, vamos dar risada, fala aí pra mim. Eu falei, tá bom, qualquer pessoa? Ela falou, qualquer pessoa. Eu falei, pô, eu escolheria então a atriz que fez o filme da Mulher Maravilha, a Gal Gadot. Eu acho ela maravilhosa, eu acho ela incrível. Mulheres, vocês concordam comigo que ela é linda? E quando uma mulher concorda é porque ela é linda mesmo, não é recalque não, ela é linda mesmo. Ela é maravilhosa, a Gal Gadot é foda. Você assistiu uma Mulher Maravilha? Não é incrível como o pau vem na testa no meio daquele filme? Não é incrível isso? Eu adoro esse filme da Mulher Maravilha. Eu pago um pau pra Mulher Maravilha. Eu acho a Mulher Maravilha linda. Eu acho a Mulher Maravilha perfeita. Eu amo a Mulher Maravilha. Linda. Ela tem um defeito. Ela é casada e não é comigo. Mas até aí, foda-se. Ela é linda, maravilhosa, perfeita. Mulher Maravilha é linda. Linda. Mas linda mesmo. Eu não tenho ciúme do marido dela. Nenhum, assim. Eu acho a Mulher Maravilha perfeita, cara. Perfeita. Eu deixaria ela usar meu cu de porta-treco se ela quisesse. Não tô nem aí, cara. Eu acho ela perfeita, maravilhosa. Eu beijaria o marido dela na boca só pra falar que eu beijo ela por tabela. Na boa, assim. Porque ela foi a boca mais próxima da boca dela. Eu não ligo. Ficou claro pra vocês o quanto eu acho a Mulher Maravilha linda? Ficou claro pra vocês? E foi desse jeito que eu contei para minha esposa que eu escolheria ela. Quando eu acabei de falar, minha mulher estava assim para mim, ó. Qual é o nome desta puta? Ela falou isso. Aí eu falei para ela, Gal Gadot. Só que ela fez uma coisa que vocês mulheres fazem, que só mostra que as mulheres não têm alma, as mulheres não têm coração, as mulheres são ruins quando elas querem. Ela pegou o celular dela, ela entrou no Google Imagens e digitou Gal Gadot sem maquiagem. Pra que fazer isso? Pra quê? Aí ela pegou a foto da Gal e ficou assim pra mim, ó. Nossa, ela sem maquiagem é horrorosa. Eu peguei a foto e falei, não, horroroso é meu pau de óculos, ela continua linda, perfeita, maravilhosa. Quando eu acabei de falar isso, ela falou assim, tá bom, chega, já entendi. Posso escolher agora? Falei, fica à vontade, vamos rir, vamos se divertir, não é o que você queria? Ela falou, você escolheu a Mulher Maravilha? Então eu escolho o ator que fez o Aquaman, o Jason Momoa. Eu falei, porra, até eu, puta cara gostoso, velho. Puta cara incrível, tatuado, abdômen trincado, cabeludo, toma um uísque com a onda vindo. Não, o cara é bonito, o cara é mó presa, não é verdade? Não, o cara é mó presa. Eu beijaria a mulher dele na boca. Eu errei. Dei pinta. Ó, antes de chamar o próximo comediante, deixa eu só falar uma coisa pra vocês. Quem aqui assistiu Os Vingadores levanta a mão e grita eu? Eu, legal. Eu adoro Os Vingadores, eu adoro todos os filmes dos Vingadores, eu adoro todos eles, mas eu acho que tem um Vingador que ele não merecia estar ali, que ele não merecia o título de Vingador. Cara, esse Vingador é o Capitão América, ele não merecia ser um Vingador. Por quê?
O que o Capitão América é? O Capitão América era um cara magrinho, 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 que tomou anabolizante, ficou incrivelmente forte, deram um escudo pra ele e falaram, vai lá combater o crime, vai, vai lá combater o crime. Pô, na boa, se a pessoa toma anabolizante e vira super-herói, tira o escudo do Capitão América e dá o escudo dele pra mulher do Belo, faz muito mais sentido, tá ligado? Muito mais sentido. E com essa eu vou ficando por aqui, eu vou chamar o próximo comediante do dia. Muito obrigado a vocês que ficaram e me aturaram aí. Obrigado pela paciência. Muito obrigado. E continue aplaudindo, façam muito barulho e muitos aplausos para esse cara que eu sou muito fã. O Arley Santana, faz barulho, gente! Oh, que beleza, valeu! Mais palmas para o Diego Velasse! Aê, gente, tô feliz de estar aqui. Olha aí, na Campus Party, eu ia falar CCXP. Aê, beleza? Sacanagem, né? Tudo bem? Tudo bem? Tô feliz demais de estar aqui. Nós estamos com o tempo um pouco corrido, então, sem mais delongas, senhoras e senhores. Primeira vez... tá trazendo? Eu tô enrolando aqui para você trazer. Sem mais delongas, senhoras e senhores, eu tenho aqui uns amigos que vieram ver vocês, estavam empolgadíssimos para ver vocês. Eles falaram, vamos lá, vamos para a Campus Party, que legal. Eu quero que vocês recebam, com muitos aplausos, muita animação, meu amigo Antenor. Lá vem o seu Antenor, sempre com seu bom humor. Lá vem o seu Antenor. Dá para ver aí? Velhinho do amor, Antenor. Qual o seu Antenor? Seu Antenor estava super empolgado para vir para cá, né, seu Antenor? Seu Antenor, olha o pessoal aí, ó, da Campus Party. Gente, vamos fazer o seguinte? Vamos contar até três e acordar ele? Vamos lá. Eu vou falar um, dois, três, todo mundo fala seu Antenor, tá bom? Um. Dois. Vocês perceberam que ele nunca ronca quando eu falo? Foda, né? Um, dois, três. Que sucesso! Nossa! Quem é essa galera? É a nossa linda plateia aqui da Campus Party, seu Antenor. Olha aqui. Linda onde? Não, seu Antenor. Aí, ó, linda. Ó, achei ali, ó, linda. Tudo bem? Qual o seu nome? Natália. Oi, Natália, tudo bem? Ela é linda, ó. Não, seu Antenor, você não tá vendo que tem um homem do lado dela? Ah, ela deve ser casada. Não, não é não. Como você sabe que ela não é casada? Ela tá feliz. Que isso, Antenor. Que isso, Antenor. O seu Antenor, para quem não sabe, casou 37 vezes. É verdade. Mais que a Gretchen e o Fábio Júnior juntos, Natália. É verdade. Aliás, acabou de se casar. Mentira, gatinha. Para de avecar a moça, seu Antenor. Natália. Qual que é o seu segredo com as mulheres, seu Antenor? Deixa eu te mostrar, Natália. Presta atenção. Você... Eu queria ser vesgo, sabia? Ser vesgo? Por quê? Só trativei duas vezes. Olha, chaveco bom, vai. Foi bom, vou usar esse. Gostou? Gostou. Onde você mora? Ela mora no Pará. Que legal. Uma salva de palmas pro Pará, gente. Que legal. Que lugar lá? Em Belém? Ah, Tucuruí. Pertinho aqui. Metrô. Aqui a gente tem Tucuruvi. É parecido. Tucuruí, onde eu passei a lua de mel. Olha, o senhor está casado, né, seu Antenor? Estou. O senhor está se cuidando, seu Antenor? Não, não. Estou sim. Fui ao médico ontem. Foi ao médico ontem? E o que, que ele disse? R$200 a consulta. Não, não, não. O que, que o senhor tinha? R$100. Não. Qual que era o problema, seu Antenor? Faltava R$100, caralho. Entendi. Gatinha, para de te avecar, a moça, deixa ela. Ela é de Curuí, lá do Pará, né? É terra lá do Murilo Couto, não é? Do Jacaré Banguela, dos meninos do Em Pé na Rede, maravilhoso. Aliás, que lugar maravilhoso. Ela é maravilhosa. Para, seu Antenor, para com isso. Seu Antenor, o que o senhor fazia antes de se aposentar? Eu era mágico. Mágico? Quer ver? Deixa eu fazer uma mágica aqui. Deixa eu escolher alguém.
Notólio! Ah, Natália, muito bem. Como é que é a mágica? Não precisa nem sair daí, né? Ela pode fazer de lá. É, Natália, é, tanto meus olhos. Ah, vou tampar os olhos dele. E aí, e a Natália vai mostrar um número com a mão. Mostra aí, Natália. Gente, ele vai descobrir o número dela e eu tô tampando os olhos dele. Não é sensacional? Pode mostrar. Todo mundo viu? Pode ver, para todo mundo ver. Aí, ó. Gente, se ele acertar o número, ele merece muitos aplausos. Tá bom? Qual é o número, seu tenor? Não, vai, seu tenor. Calma aí, deixa eu entrar na mente dela. Que foi? Aqui não é a mente. Qual é o número, seu tenor? 2! 2! Aê! Palmas pro seu tenor e pra Natália! Sensacional! Sem mais delongas, senhoras e senhores, esse ano passado agora, eu fui convidado para fazer um show nos Estados Unidos. Quando eu falar Estados Unidos, você fala, tá bom, me ajuda. Esse, combinado? Combinado. Ano passado, fui fazer um show lá nos Estados Unidos. Olha que plateia, né? Que beleza. É, e foi muito legal, porque eu acabei sendo convidado para fazer um show lá nos Estados Unidos. E aí, o problema é que lá todo mundo canta, dança, sapateia, os caras são fera. Eu não canto nada. Mas eu tenho um amigo, Natália, que ficou em segundo lugar no concurso de canto da escola dele, só que ele é muito tímido. Eu queria que vocês recebessem, com muitos aplausos, ele, o maravilhoso Plínio! Vem cá. Plínio, vai te mostrar o seu domínio, todo o seu charme e seu fascínio, ele vai te conquistar, boneco Plínio. Fala oi pro pessoal. O pessoal é gente boa. Oi? Oi. Sorri pra eles, Plínio. O Plínio vai cantar a grande música. Orly, que foi? Não quero cantar. Por quê? Muita gente. É, muita gente? Ah, Plínio, por quê? Você ficou em segundo lugar no concurso de canto da sua escola. É que só tinha 2 candidatos, né? Como assim? O que o cara que ganhou cantou? Nada. Como assim? Eu cantei, ele ganhou, né? Precisou. O Plínio também toca guitarra, né, Plínio? Não, parei. Parou por quê? Ordem do médico. Ordem do médico? Por quê? Faz mal para a saúde? Não, né, o vizinho. O médico não aguentou. Entendi. E você foi para a escola hoje? Sim. E foi legal? Não. Por quê? Ah, a professora me castigou. A professora te castigou? Por quê? Tu me castigaria por algo que eu não fiz? Te castigava algo que você não fez? Que absurdo o quê? A lição, não fiz. O que você aprendeu na escola hoje, Plínio? Aprendi a escrever. Ah, aprendeu a escrever? Que legal. O que você escreveu? Não sei, não aprendi a ler. Plínio, posso te fazer uma pergunta? Claro. É, qual é o nome do presidente do Paraguai? Não sei. Olha, Plínio, você tem que focar mais nos seus estudos, hein? Tá, então me fala quem é o Zeca. O Zeca? Não sei. Tu tem que focar mais no seu casamento. Vamos mudar de assunto? Você é muito novinho para falar essas coisas. Quantos aninhos você tem? Fala pro titio, fala. Quantos aninhos você tem? 37. 37? Mas você falou que estava na segunda série? Há 30 anos, né? Então você nunca conversou com alguém assim? Você é muito tímido, né? Eu sou. Você podia falar com alguém. Com a Natália. Calma aí, Antenor. Não começa. Com quem? Com a Natália. Oi, Natália. Como você sabe quem é? É que é você que tá mexendo aqui, né? Então tá. Oi? Xaveca ela. O que é, Antenor? Xaveca, xaveca. Fala aí alguma coisa. O quê? Sei lá, alguma coisa do seu coração. Natália? Artéria? Nossa. Não, Plínio, essa foi péssima. Faz assim, ó. Pergunta se ela gosta de música. Tu gosta de música? Ah, pergunta que tipo de música. Que tipo de música? Várias, ela gosta de várias. Mas pergunta assim, tem alguma específica? Não. Eu acho que ele podia... Ele dedicar, né? Ô, Júlio, dá pra... Ele vai dedicar uma música pra você. Aí, gente, ó. Uma salva de palmas pra ele, porque agora ele vai dedicar uma música pra Natália. Não fica nervoso, vai dar tudo certo.
Vai, maestro. Quero ver, hein? Vai, pega fôlego. Gostou? Calma aí. Você não vai cantar? Não, só oferecia música. Eu tô achando, todo mundo tá achando que você ia cantar, cara. Não. Não, então, ó, faz assim, ó. Fala isso pra ela, ó. Natália, tu aceita namorar comigo? Ela é comprometida, Plínio. Plínio? Plínio. Tadinho, não esperava essa. Uma salva de palmas pro Plínio, uma salva de palmas pra Natália! E só pra finalizar, gente, eu queria... Desculpa. Pra finalizar, eu queria agradecer uma pessoa da televisão que é a minha fonte de inspiração. Ela fala com boneco, sem mexer a boca. Eu quero te agradecer demais, Ana Maria Braga. Obrigado, gente. Valeu! Valeu, Menassi. Obrigado, gente. Valeu. Alguém me ajuda aqui? Cadê o Kaique? Ah, gente, se alguém quiser tirar foto com os bonecos, eu vou estar ali, tá? É legal. Ou o Antenor e ele. É mais legal do que tirar foto com o Kaique. Mas o Kaique também tira, né? Ah, eu tenho um programa na TV Cultura, se chama Tá Certo. Alguém aqui já viu? Ó que sucesso. Passa todos os dias, 8h30 da noite. Tá certo, é um programa bem legal, tem boneco, olha que coisa. E eu tô lá, apresento, é legal também, de audiência e tal. E eu quero agradecer também o pessoal da Campus Party pela força, a galera do som ali, toda essa galera da técnica que está sempre ali ajudando a gente bastante. Valeu? Gente, uma salva de palmas para vocês, vocês foram maravilhosos. Obrigado, meu nome é Warley Santana, Warley, W-A-R-L-E-Y. É pobre mesmo, pobre tem nome assim. Obrigado, velho. E aí, cara?